A sua empresa quer lucro, quer produção, quer vendas e trabalhadores motivados. Para isso está cá a mulher dos sete ofícios. O meu nome é Ana Cristina Garcia Carneiro. Sou mãe, sou gestora de recursos humanos há 13 anos, formadora e consultora profissional também há 13 anos, sou uma ativista no que respeita aos direitos, igualdade de direitos das mulheres. Sou também voluntária no Baixo Porto, no projeto AMA, Apoio Mais Adolescentes. Sou uma apaixonada por comunicação e por isso sou Toastmaster International, um membro ativo. E por fim, sou uma eterna aprendiz. Atualmente, sou autora também do método Impulso e é com ele que eu vou conseguir os meus e os seus objetivos. Contacte-me. Muito bem, excelente.